eu defino como surrealismo contemporâneo. Creio que seja um novo estilo de arte, mais baseado no surrealismo, porque realmente é uma forma que eu me expresso, é o inconsciente. Eu gosto de utilizar o inconsciente, utilizar o poder que a mente nossa tem, que a mente do ser humano tem. É tudo meio que inconsciente, então eu provoco uma sensação de êxtase, de transe mesmo, e começo a compor minhas obras, e elas vão vindo, elas aparecem pra mim, na verdade. Então eu só mostro pra todo mundo. Na verdade, eu acordo e durmo pensando nessas coisas, pensando em arte, em poesia. Então, ela vem também de forma muito natural, como uma forma mesmo de conseguir falar o que eu preciso. A poesia se torna mais fácil para mim do que até me expressar com palavras normais, vamos dizer assim. Vamos conferir também o Manifesto Surrealista Contemporâneo que eu estou querendo fazer. Eu estou querendo reunir vários artistas, tanto poetas, como atores, como artistas plásticas. Gostaria que todos se reunissem e fizessem seu manifesto em relação ao surrealismo. E vamos produzir coisas diferentes, surrealistas. Vamos sair um pouco do impressionista, gente.